Fala, agronautas! O vídeo dessa semana é sobre coleta de folhas de milho para análise foliar. Confere aí logo depois da vinheta. E aí, galera, atendendo pedidos, estou fazendo esse vídeo aqui para te mostrar como coletar a folha correta para mandar para o laboratório e fazer análise foliar. No vídeo anterior que eu falei sobre coleta de folhas de soja, eu dei algumas dicas básicas que valem também para coletas de folhas de milho. Confere aí. Você tem uma análise foliar assertiva, ou seja, que garanta que ela realmente vai transmitir aquilo que está se passando na planta no momento, né, que não vão ter erros de amostragem, eu vou te passar algumas dicas agora. A primeira dica é coletar apenas folhas saudáveis, que sempre quando você for fazer uma amostragem, você deve escolher as folhas que não têm ataque de pragas, que não têm presença, sintomas de doença, né? Então são folhas inteiras, verdes, né? Que não tenham nenhum tipo ali de mancha, amarelecimento. Ela tem que estar plenamente saudável. A segunda dica é que normalmente os laboratórios pedem no mínimo 30 folhas para fazer uma amostra composta. Então, se você for coletar dentro de um talhão, você tem que selecionar 30 pontos ali espaçados de uma forma homogênea dentro daquele talhão. E em cada ponto você deve recolher uma folha, né? Para depois fazer uma amostra composta e enviar essa amostra para o laboratório. Caso você não possa andar muito, for uma área muito grande, você pode até subdividir essas amostragens simples, ou seja, em cada ponto você retira, por exemplo, 5 folhas para poder diluir um pouco aí e você não ter muito trabalho se for uma área muito grande, certo? A terceira dica é fazer justamente pegar esses pontos onde você vai fazer a coleta das folhas e fazer eles, assim como na análise de solo, georreferenciados. Isso garante que você mantenha uma homogeneidade na coleta do talhão e também ajuda na hora do caminhamento, né? Para você não se perder e fazer um zigue-zague lá na área. Privilegiando um lado só, por exemplo, da área, esquecendo o outro. Então é melhor que você faça esse planejamento de caminhamento para tirar as amostras antes de entrar no talhão. A quarta dica é que as amostras, as folhas, elas sempre têm que ser secas antes de se enviar para o laboratório. Então se você não consegue enviar a folha no mesmo dia, né, logo em seguida da coleta, que é muito difícil, você tem que secar essas folhas à sombra, né? Então, como que você faz? Normalmente, lá na fazenda, a gente fazia da seguinte forma. A gente amarrava as folhas no pecíolo em um varal de barbante e deixava debaixo de um telhado lá secando. Levava sempre mais ou menos de 3 a 4 dias para ficar bem sequinha e a gente sabia que estava pronta para ser enviada para o laboratório quando ela tinha aquele aspecto crocante. Então, quando ela chegar naquele aspecto crocante, é que ela já está no ponto para ser embalada e enviada para o laboratório. E a quinta dica é que você tem que sempre utilizar a embalagem de papel, porque a embalagem de plástico faz com que a folha, mesmo que ela estiver seca, que ela sue, né? Ela pode suar no processo quando é embalagem de plástico. Então, sempre quando for a amostra foliar tem que ser utilizada essa embalagem de papel que mantém o estado seco da folha, né? Não tem interferência nesse sentido. Ah, e não se esqueça sempre de identificar muito bem essa amostra para não ter erro de identificação lá no laboratório. Agora você confere um vídeo diretamente do campo, onde eu te mostro qual é a folha que você tem que coletar. Oi pessoal, vou aproveitar que eu tô aqui numa lavoura de milho para mostrar para vocês qual é a folha que vocês devem coletar para fazer análise foliar, tá? Essa não é uma lavoura que tá no estágio ideal para coleta. O estágio ideal, na verdade, é antes disso, no início do florescimento. Mas eu vou mostrar para vocês que assim fica mais fácil de identificar a folha certa. Olha só, a folha correta é a primeira folha da inserção, da primeira espiga. A folha que você pega é essa daqui, imediatamente contrária à espiga, tá vendo? A primeira espiga aqui
inserida no colmo. Você vai cortar o terço central da folha. Então você vai retirar a ponta, né? Retirar a base da folha e vai pegar só o terço central para poder secar e mandar para análise foliar. Só um detalhe importante que eu não mencionei é que você tem que tirar essa nervura da folha também para enviar ela para o laboratório, tá? Importante ressaltar uma coisa que eu comentei aí no campo é que você tem que coletar no início de florescimento, ou seja, quando aquele período em que a boneca do milho está aparecendo. Espero que vocês tenham gostado dessa dica e no próximo vídeo eu vou ensinar como fazer a interpretação dos resultados que chegam do laboratório. Se gostou, já sabe, compartilha, dá um like e se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos.